Oi, fofoqueiros e babado. A Camilinha chorou muito depois que chegou a carregadinha da premiação que o Ítalo fez dos iPhones. Ela queria ficar na sala, só que a Camilinha estava falando muito e o Ítalo começou a dizer, né? Se ela não ficasse quietinha, iria cancelar a viagem para São Paulo. É, a Camilinha vai para São Paulo reencontrar o seu amor, Gabi. Mas se ela continuar assim, vai perder a viagem. Pois agora é a nova líder, e a líder, vocês sabem, né? Tem desejos, e o desejo da líder tem que ser realizado. E um dos desejos da Camilinha foi ir para São Paulo. Então, olha só o show que ela fez. A Camilinha, gente, é muito dramática. Ou só eu acho isso? Curiosos para ver? Confira o vídeo, assista até o final e deixe seu lindo comentário e ative o sininho para não perder nenhum vídeo. Shopping de fofoca. Está começando mais um vídeo. Pra mim, ela é uma carregadinha. Ela é dona desse iPhone. Ela acompanhou o perfil da Jell. Sim, tô falando. E ela veio do Rio de Janeiro pra cá. Tá bom. Então, o mínimo tem que ter simpatia. Pode ser. Calcinha? Ah. Vai não, Renata. Eu vou, meu amor, ter Passa. simpatia. Vai, passa, Renata. Eu não sou obrigada. Vai não? Eu vou. Pois vai comigo, Eu não. vou porque eu Não, quero. porque eu estou pedindo. Pode ser? Ai, ai, ai. Faz isso não, mulher. Licença. Não, aqui, ó. Aqui, ó. Deixa eu ir mais moto. Olha aí, ela vem falar com você, meu. Não vai falar? Não seja tilt. Ai, como eu sofro, meu Deus. Mulher, dá atenção, o povo gosta de tu, mulher. A menina veio de longe pra TV. Renata, é tilt. Ai, Fala com a menina. Ai, Fala com a menina. Renata, mulher. Vou levar a senhorita pra lugar nenhum desse jeito. Não vai pra esse P, eu já falei. Esse Já tem que P, fazer os nossa, esse gostos P. dele. Oh, meu Deus Olha pra mim, do céu. Renata. Olha, dá um oi pra menina. Tudo bem, meu amor? Cadê o que tá ensinando as gírias pra gente, Renata, como sempre? Eu tô tilt. Eu vou dar tilt. Ó, tilt, hein? Oh. Oh. Sem tapinha nas costas, que é falsidade. Igual, meu amor, foi boa a viagem? Tô imaginando aí que vai ter. Eu, tu, Camila, e eu, você, Daniel. Você é a favor disso, senhor? É, se eu for passar lá na minha casa. No bar do cunhado dele. Não, para, não posso querer isso, não, mano. Tu mamãe de mangueira de bica, mas é tudo bom, Ito. Andar de chat na cara bonita, Gabi, vai. Não, Por nada favor, disso, andar de menina. líder. Depois a gente conversa. Andar de grávida, vai. Que grávida? Tá lesando, né, menina? Que é isso? Ó, já vou logo avisar. Já vou logo avisar o negócio. Se for ter viagemzinha, que eu não tô concordando, mas já tem gente que vem acanhar. Não vai ter segunda festa, não. Você lembra que a liderança até teve o quê? A festa do Eu líder e eu fechei um par. Posso cunhada, escutar, Camila? meu Posso escutar? sogro, minha Posso escutar? Posso escutar? Eu tô cancela. Vamos pra escutando. outra. Posso escutar? Pode, a liderança. Pera ainda, cacete. Se for ter essa cara dessa viagem, é o seguinte: lembra que o dele teve uma festa, vai ter o um shopping. E vai ter. E teve o parque que eu fechei. Foi 30 mil conto. Se for ter viagem em São Paulo, não tem shopping. Não tem a O shopping é lá, né? não. Não tem a segunda coisa que ia ter. Aí eu confirmo agora que vai ter a viagem em São Paulo. E lá em São Paulo é o melhor shopping. Melhor loja. Vai pensar, né? Mas recém-shopping. Eita, São Paulo, né? Influência, má influência. Vamos pro assunto que interessa. Ah, isso aí, Daninha. É, mulher, eu vou querer não. O quê? Eu não vou querer não, shopping não. Não, não é possível. Daqui a é pouco nós porque tem conversa. Que ter shopping guardado. Não, não vou querer shopping não, é brincadeira. Ah, peguei no ar. É não. Cala a boca, ninguém te chamou na conversa. Eu ganhei, não pode mentir pra mim, não. Ninguém. Que é? Tá cruzando, tava vendo no espelho, ó. Por quê? Cruzou o dedo, né? Obrigada, pra avisar. Foi Kézia que avisou? Peixes. É, só que eu fui pensar nesse povo pra voltar no taco tudo, hein? Tá tudo na merda, tá que bom, foi que me fugicou. Foi a única que tinha ficado no taco nada. Aí vai a... Vai ser bom. Foi peixe. Vai ser bom. Menina pior. Não, que me... foi... Que eu disse... Vai deixar sozinha, foi eu e tu, foi eu e ela. Eu achei... Camila, para você... Quando Deus você Deus for líder, você bota pra lascar e tudo, porque pode nem o tempo era não. Pode deixar, pra pode que deixar. Eu vou me fugicar? Posso pedir era pra ser tudo cancelada a viagem. Não, ah, todo... aí, ó.
Cancelar a viagem, não para não. Vai lá pro quarto me receber a minha. Peraí, deixa eu falar um negócio. Dole uma. Dole duas. Dole duas. Camila, Camila, quarto. Leva, Danilo. Leva, Danilo. Leva, Danilo. Leva, Danilo. Leva, Danilo. E se ele fosse passar um quarto comigo, tá vendo? Ele disse agora te amo. Vai, vai, vai. Amém. Ela tá garela. São Paulo faz com ela, hein? Camila, ô Camila, fica aí. Não deixa eu ficar com ele. Vai ficar de boa? Não desliga, hein? Cara, não. Deixa eu ficar embora. Pensando na cara. Deixa eu mandar você passar lá fora. Deixa eu ficar embora, mano. Ela merece. Já deixei, Camila. Merece já deixei. Merece o shopping. Deixa eu ficar com o shopping. Nós um papo, por favor. Ai, não. Eu deixo o shopping. Não, mãe, não. Eu sei que ele vai querer comprar uma roupa lá em São Paulo, porque São Paulo tem shopping melhor. E por favor, eu me não vai querer comprar um porque esse tá velho. Eu peguei um monte de coisa em casa, então não foi nem porque eu queria foi pagar essa semana. Vamos jogar o shopping. Deixa eu ganhar o shopping. Lá em São Paulo. Por favor, em São Paulo. Aí a viagem e o shopping. Eu não teve roupa fechada, 30 mil contos, não teve nem foto de filho. Mas não teve a segunda festa. Não teve posta nenhuma, não teve nem look de entrega, não teve nem rosto, não teve nem cabelo. Eu tô tendo aqui a look, ó, da cozinha. Da cozinha, da minha... Então você ela cortou. Ela cortou. Ela cortou tudo, me cortou com a tesoura. Ela botou um brilho, um peito. Ai, eu tô entregando, botei um tênis. Eu também. Meu cabelo tá engraçado. Do nada, umas borboletas. Então não tem tênis. Essa bosta não tem traga de merda nenhuma. Tem um monte de coisa, um monte de regalia. Aí sabe que eu aí eu me esforcei na semana. Isso aí só trouxe prova de escola. Eu não trouxe nem uma bosta de prova. Eu não tô querendo saber, não. Eu trouxe uma bosta de prova. Você viu o tanto de ponto que eu tive? E aí apagou o quadro de hoje. Não. A semana já foi quase 10 mil pontos. Meu amor, foi mais do que quase o seu. Quase 10 mil pontos. Tá vendo aí? Você tem que se aprender com 9.225 pontos. Tá vendo aí? Você também tá vendo aí? E foi coisa de fazer em casa. Foi com bosta de prova, não. Porque eu não preciso de nada, não. Precisa sim. Piorar, viu? Tô avisando. Eu tô entregando. Eu tô longe. Eu tô sabendo. Eu tenho aqui. Então, vamos falar isso de novo. Menina, então. Por favor. Mulher, só diz um sim, vai. Ela para. Mas São Paulo. Só diz um sim, ela para, vai. Sim. Sim, Camila. Sim, é. Posso agora falar com a menina? Vai, vai, vai. Se não deixar falar com a menina, eu cancelo agora. Cancelei. Posso lá. Abra ele pra trás. Vai, Guilherme. Fica com ela ali no sofá. Eu vou ficar aqui. Eu vou cancelado. Se não ficar aqui, Camila. Sofá, Camila. Sofá. Cancelou a viagem. Oi, Camila. Parou. Ah, parou, né? Parou não? A menina nunca vai querer mais vir aqui. Menina, vai, né? É todo dia. É o ó. Ó, meu amor, vamos agora pro que interessa. Vamos abrir isso aqui, que ela disse que o povo da cidade dela... Ela disse que todo mundo da cidade dela disse que isso aqui é mentira. É. Ela tá rindo, é? Não, então só faz só maquiagem agora aí. Melão só faz maquiagem, né? Perdeu o ponto. Eita, ela mesmo fala, depois ela mesmo fala aqui no melô. Eita, caramba! Alan 2. Então, ela vai ser Renata. Ela olha e fala, olha, Renata, olha. Pronto, vou tirar o WhatsApp. Ela tá falando. A gente vai falar que mais jeito nenhum, existe olhar seu Instagram. Ela tá comemorando, mulher, tá feliz, emocionada, que a seguidora ganhou. Pode falar, então. Tá vendo? Não, gente, não tem como. Vai. Nossa, aqui em casa, meu povo, vocês me dão um trabalho, né? Depois a gente conversa, viu? Não vai ficar assim, não, esse showzinho, não, viu? Tanto você, quanto Renata. Eu não fiz nada, viu? Não fiz nada. Quanto Renata, quanto Raira, quanto Ter. Depois a gente conversa. Qual foi a vez? Depois a gente conversa. O que tu quer falar? Qual foi a vez? Nossa, que natural, você reclama. Mas o bom de tudo é que o quê? Que meus carregadinhos vêm pra cá. Leva o iPhone, ou leva as coisas que tem pra levar. Vem com tudo pago, com passagem, hospedagem, alimentação. Tudo, não falta nada. Isso é o que importa. Mas meus filhos me dão... Bora? Vai, amor, passando, vá. Filma eu aqui. Vá, gente. Oi. Não tem uma roupa tu você ali? Meu Deus do céu, tem que roupa. Não tenho roupa não, é daqui, ó. E tem roupa você tem aqui, você é desmantelado. Ó, daqui, ó.
Tem roupa não, né? Roupas novas. É porque aqui não tá cabendo nem a minha, só pra eu botei aqui. Tá vendo? Aqui, aí tem. É bom. Nick. Ai, meu Deus. Meu Segura Deus. Aqui. Que desastre. Vamos, pessoal, o que é? Ah, ótimo. Obrigado. Esse grau vai estar... Engraçado. Meu Deus, trocar roupa vai pra mim descer. Não, vai eu, vai pra lá. Vai tu. Como você é a nova líder, você que decide a ordem do carro. Lembrando que aqui não vai caber todo mundo. Tem que ir alguém lá no outro carro. Quem vem com você? 3, 6. É. 3 na frente e 3 atrás. E vai no carro. Oh, depois... Como é a linha solo, né? Agora eles dois aí. Difícil acompanhar o meu shopping. Tá selo na paz, a paz tá vindo aos poucos. Selo na paz, não quero paz com ninguém. Vá pro carro, vai, deixa eu conversar aí. Você não é da paz, não tem como. Ei, essa blusa não foi a que eu lhe dei, não. Não, porque assim você me deu, tava manchada, eu peguei outra. E ele tá aqui, tá manchado, o cabelo dele, tu sabe, né? E cara, é, folgado, viu? Folga. Deu o dedo. Vai, gente, entra aí quem é atrás. Como é que mexe nesse babado aqui, papá? Vai, mulher, deixa eu se mostrar. Não quero que eu tenha que ter os pontos. Música.